Para Santana do Paraíso é um grande orgulho receber o Som de Minas, um espetáculo que mistura cultura, emoção e muito sentimento através da música. Porque a música ela tem esse potencial, ela nos transporta para um momento do passado que a gente é capaz de reviver através desse grande espetáculo. E em Santana do Paraíso a cultura tem que estar acessível, tem que estar perto das pessoas e é isso que o Som de Minas trouxe para a nossa cidade. O Grupo Violaço está muito feliz de realizar pela primeira vez com o projeto Som de Minas. A gente agradece o convite, ficamos muito felizes com o público que compareceu aqui. O Grupo Violaço busca exatamente o mesmo objetivo desse projeto, né? Valorizar a nossa cultura mineira. Então se encaixou perfeitamente a nossa apresentação com o projeto. A Bemis é muito importante estar aqui em Santana do Paraíso hoje, trazendo esse projeto Som de Minas, que a gente tanto se orgulha pela nossa banda de Antônio Dias e agora trazendo outras bandas aqui para essa cidade também.